tua squadra ha raggiunto la zona sicura. Vai ter que me aceitar de volta. Oh meu Deus, Ari Clans, que lindo, Ari! Aí eu erro. Não, meu irmão, Ari, a distância, velho. É da salvar. Falou em distância, agora eu lembrei de um tiro que eu dei no A Zone 1, que ainda era lá em Verdansk. Uma torre pra outra. Foi bom. Eu subi a mira, velho, eu acho que foi uns 15, 10 centímetros. De novo! Não acredito, não. Ótima ucisione. Não, não, Ari, cara, dói. Do salário novo. Cadê os caras? Tá, marca, marca.